Thank you.
E do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Oração de súplica ardente aos santos anjos, página 19. Deus unitrino, onipotente e eterno, antes de suplicarmos aos vossos servos, os santos anjos, prostramo-nos diante de vós e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade. E que todos os anjos e homens por vós criados vos adorem, vos amem e vos sirvam. Ó Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai-as junto do trono do Altíssimo, vós que sois a onipotência suplicante e medianeira das graças, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa luta na defesa do reino de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos. Protegei-nos com o vosso escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a vossa luz. Nós vos suplicamos. Salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos. Guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos. Confiai-nos as mãos de Maria. Nós vos suplicamos. Mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Nós vos suplicamos. Guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Vós, nossos companheiros especiais a nós dados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos.
O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha, bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebestes de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas. Nós os suplicamos que nos ajudeis a ter uma verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus e a fortaleza no sofrimento e na penúria. Socorrei-nos para subsistirmos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, vós anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos também às suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós os suplicamos que fiqueis sempre diante do nosso olhar para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguirmos e lhe obedecermos, e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós. Ajudai-nos a estar sempre disponíveis e vigilantes, de modo que aqui o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós flecha de amor e remédio do amor de Deus, nós os suplicamos, feri o nosso coração com o amor ardente de Deus, e nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia permaneçamos sempre no caminho do amor e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos vós, nossos irmãos grandes e santos, que conosco servis diante de Deus. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez, fartura, bem-estar e estima pública. Desatai de nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos nos pusemos, para não precisarmos ver a miséria ao nosso redor e permanecermos assim, sossegados, numa contemplação e compaixão de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa ansiedade por Deus, para que não cessemos de procurá-lo com ânsia, contrição e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha choradas por nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele por amor imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliai-nos para conhecermos nosso Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra os poderes das trevas que disfarçadamente nos envolvem e afligem. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos jubilosos na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Coloque as tuas intenções para este rosário. Rezamos pela Santa Igreja, rezamos pelo Papa Francisco, rezamos pelos bispos do mundo inteiro, sacerdotes, diáconos, seminaristas, religiosos e religiosas, consagrados e consagradas, fundadores. Rezo pelo meu Instituto Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, pelas irmãs carmelitas, pela minha fundadora, Madre Maria José do Espírito Santo. Rezo pela Canção Nova, Padre Wagner Ferreira, por todos os seus conselheiros, por todos os membros desta comunidade. Te pedimos, Senhor, mais vocações.
santas vocações. Rezamos pelas almas do purgatório, rezamos por aqueles que faleceram. Que o Senhor os acolha em sua misericórdia. Que o Senhor salve hoje almas do purgatório. Rezamos, Senhor, por todas as famílias tão necessitadas de vós. Rezamos, Senhor, por todos aqueles que rezaram esta quaresma conosco. Rezo por cada pessoa que entrou aqui em algum dia destes 40 dias. Hoje é o último dia. Nós queremos orar, rezar por cada pessoa. Que perseverem na graça. Que perseverem na bênção de Deus. Que cresçam na bênção de Deus. Eu quero orar pelo fim da guerra. No local onde o Senhor morreu, Jesus, ainda continua a violência, ainda continua a guerra. Que o Senhor tenha misericórdia do teu povo. Eu peço de forma especial que o Senhor proteja os lugares santos. Peço por Israel, pela Palestina. Rezamos também pela Rússia, pela Ucrânia. Rezamos, Senhor, pelo nosso Brasil, por essa terra de Santa Cruz. Senhor, não permita que nos afastemos de Ti. Não permita que na nossa nação leis contra a vida avancem, leis que tiram as crianças do ventre de suas mães, leis que favorecem os vícios como a droga. Livra a nossa nação, Jesus, de tudo que não lhe pertence. Coloque, meu irmão, os teus pedidos, coloque os teus milagres. E neste último dia dos 40 dias, nós queremos também agradecer. Temos motivos para agradecer, sim ou não? Quantos milagres! Quantas graças nós recebemos. Jesus, eu quero te agradecer por tudo que o Senhor fez. Foram muitos milagres. Foram muitas conversões. Muita gente se aproximando para ti de volta. Portanto, que este rosário também seja um rosário de agradecimento. Amém. Bom dia, minha gente. Dá um bom dia aí para quem está do seu lado, diga bom dia. Eu quero saudar você que nos acompanha pelo Facebook, mais de 8 mil pessoas nos acompanhando pelo Facebook, mais de 17 mil pessoas nos acompanhando pelo Instagram, mais de 144 mil pessoas nos acompanhando pelo canal do YouTube. São 4:08 da manhã, nós já somos mais de 177 mil pessoas. Seja bem-vindo. Olha para quem está do seu lado e diga: é o último rosário. É o último rosário. É o último rosário dos 40 dias. Quero saudar você que nos acompanha pela TV Canção Nova. Muitas pessoas nos acompanhando pela TV Canção Nova, pela Rádio Canção Nova. E que bom celebrar essa Semana Santa aqui, onde você teve a oportunidade de rezar presencialmente toda essa semana aqui na Canção Nova. Amém? Eu quero também acolher os que rezam aqui comigo hoje. Eles mesmos vão se apresentar para vocês. Padre Ricardo Rodolfo, da comunidade Canção Nova. Sejam bem-vindos. Seminarista Rafael Vito, também da comunidade Canção Nova. Felipe Aquino, aqui também, sempre ligado à Canção Nova. Danilo Gesualdo, missionário aqui da comunidade Canção Nova. Sejam todos muito bem-vindos, é uma alegria rezar com cada um de vocês. Antes de a gente começar, hoje é sábado santo. Hoje então não é um sábado igual aos outros sábados. Hoje é sábado santo. E se ontem foi aquele rosário muito doloroso,
porque o nosso Senhor iria morrer. Hoje você, ontem a gente já não tinha Jesus, mas tínhamos uma cruz onde a gente podia vê-lo. Hoje ele já foi tirado da cruz, e a igreja celebra que hoje Jesus está na mansão dos mortos. A solidão pairou na terra. A presença de Jesus ninguém vê mais, a não ser os mortos. Os apóstolos estão naquela solidão profunda. A sua mãe está numa solidão profunda. Eu fico imaginando que na memória deles ficou as marcas da paixão, a dor, a lágrima, aquele assassinato. Foi um verdadeiro assassinato, um assassinato cruel, um assassinato covarde. Portanto, o nosso rosário de hoje, nós, como ontem, não vamos rezar o terço gozoso, nem o terço luminoso, nem o terço glorioso. Nós vamos rezar, como ontem, quatro terços dolorosos. Mas ainda também é preciso entender que hoje é dia de silêncio. Hoje é dia de ficar com nosso Senhor na sua morte, no Santo Sepulcro. Ele foi colocado no Santo Sepulcro, lugar que até hoje você e eu podemos visitar na Terra Santa. Ali o corpo de Jesus foi depositado. Mas ao mesmo tempo que hoje é um dia, mas hoje é um dia diferente de ontem, porque hoje é um silêncio, mas é um silêncio de expectativa. E nós, mais do que nunca, nós sabemos que Ele vai ressuscitar. Amém? Portanto, o nosso silêncio é um silêncio de certeza. É um silêncio de que nós sabemos de que Ele vai ressuscitar. Recordando mais uma vez a você que a igreja não faz teatro. Então, tudo que a gente está vivendo essa semana não é um teatro, mas é uma memória, é uma presentificação dos mistérios de Cristo. Portanto, se a igreja nos chama ao túmulo, vamos ao túmulo com Cristo. Vamos adentrar nestes mistérios. Amém? Olha para quem está do seu lado e diga: é Sábado Santo. O seu Senhor, diga para ela: o teu Senhor foi para o sepulcro, foi para a região dos mortos, para tirar os mortos da morte, para trazer vida àqueles que morreram. Mas diga para ele mais calma. Ele tinha dito que no terceiro dia Ele vai ressuscitar. Hoje à noite, já é as vésperas de domingo, e nós vamos contemplar o nosso Senhor saindo do túmulo. A vitória sobre a morte. O último inimigo a ser destruído é a morte. Ele venceu a morte, Ele venceu o pecado, Ele venceu a morte, Ele venceu o pecado. Nós vamos rezar não na tristeza, mas na certeza da vitória. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos,
na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Um Pai Nosso com três Ave Marias em honra à Santíssima Trindade. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas precisarem da vossa misericórdia. Isso eu não combinei com os que vão rezar comigo hoje. A gente vai fazer o seguinte: cada um de nós tem que rezar um mistério. E nós vamos meditar sempre um mistério doloroso. Então, cada um que for rezar, por exemplo, primeiro é o padre. E o primeiro mistério é a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Cada um de nós vamos rezar aqui, do ladinho da cruz. E a gente vai pegar um dos sinais da paixão. Então, para cada mistério tem um. Para o primeiro mistério, sempre vai ser o do lava-pés. Ele é que tinha acabado de sair do lava-pés. O segundo mistério, Jesus foi flagelado. Tem aqui, você vai segurar, para o povo ver, para a gente meditar. Eu vou sempre ficar com o terceiro, vou pegar a coroa de espinhos. Felipe Aquino vai ficar com Jesus carregando a cruz. Verônica que enxugou. Aí você pega este pano e mostra para o povo. E o quinto mistério, Danilo, com aquele martelo que foi crucificado, nosso Senhor. Amém? Aqui nós temos as cenas, os objetos da paixão. Neste primeiro mistério, nós queremos contemplar a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Segundo o Papa Bento XVI, ele nos fala: o Filho de Deus, na encarnação, fez-se uma só coisa com o ser humano, com Adão. Mas só naquele momento em que cumpre o extremo ato de amor, descendo na noite da morte, ele cumpre o caminho da encarnação. Com a sua morte, ele leva Adão pela mão, leva todos os homens em expectativa para a luz. Diante daquilo que o Papa Bento XVI nos fala, que nós temos um dos sinais do lava-pés, que significa este ato de entrega livre, total de Jesus por cada um de nós. Jesus, ele fez isso por amor. A cruz é sinal do amor total de Deus por nós. Só ele poderia pagar o preço de sangue, mas por humildade, porque este símbolo do lava-pés significa humildade, obediência e serviço. Ele não se apegou à sua igualdade com Deus, mas ele dá o exemplo e pede que todos nós sigamos aquilo que ele nos pediu. O lava-pés sintetiza para nós cristãos o amor verdadeiro, o amor pelos irmãos,
o perdão, a misericórdia, a compaixão. A cruz deve nos ensinar justamente isso: o amor, a humildade, a obediência e o serviço. E por fim, meus irmãos, a cruz, como o Papa Bento XVI nos fala, é o caminho que nos leva à luz, é o caminho que nos tira das trevas e nos coloca à vida eterna. Que o Senhor nos dê esta graça, de que, como Ele, no ato de entrega total, livre, nós possamos também viver este ato de amor e de entrega total, mas que não se passa sem a cruz. Todos nós que estamos aqui, não rejeite a cruz, porque a cruz é sinal de salvação para cada um de nós. E por isso, vamos rezar pedindo esta graça a nosso Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Foi crucificado, morto e sepultado. O corpo sem vida de Cristo foi depositado no sepulcro, mas a pedra sepulcral não é o sigilo definitivo da sua obra.
A última palavra não pertence à falsidade, ao ódio e à prepotência. A última palavra será pronunciada pelo amor, que é mais forte do que a morte. O amor está acima de tudo, meus irmãos, minhas irmãs. Mas quantas vezes nós gostamos de flagelar-nos uns aos outros com o nosso ódio, com a nossa hipocrisia? Quantas vezes nós temos palavras de críticas, palavras de murmuração, mas muito pouco de correção fraterna, de amor, de amizade? Tantas vezes também criticamos a Santa Igreja Católica, estamos contra o magistério da Igreja, ferimos a Santa Igreja, os padres, o Papa. Nós queremos também nesse mistério contemplar, pedindo perdão ao Senhor, nos colocando diante dessa realidade de pecados, de incoerências. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. João Paulo II disse: ao centro do Sábado Santo, o sepulcro de Cristo. Três mulheres têm este túmulo diante dos olhos: Maria Madalena, Maria mãe de Tiago e Salomé. Quando ao romper do dia seguinte, passado o sábado, se dirigiram ao local do sepulcro de Cristo, ainda antes do nascer do sol. Essas mulheres foram ao túmulo. Meu irmão e minha irmã,
É como se você também hoje, nessa madrugada, você veio ao túmulo encontrar o seu Senhor, encontrar Jesus. Deposite no túmulo de Jesus as tuas tristezas, deposite no túmulo de Jesus as tuas dores, as tuas lágrimas. Quantas pessoas vivendo o luto, porque você perdeu também alguém muito querido seu. Coloque essa dor agora diante de Jesus. Que Jesus possa sarar toda a sua dor, a dor do luto. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. Na liturgia das horas, nós lemos o seguinte: na cruz, vencendo a morte, da vida sois Senhor. Calcais o vil demônio da morte causador. Só uma vez morrendo, da morte triunfais. Aos mortos visitando, livrastes nossos pais. Nesse quarto mistério doloroso, que nós contemplamos Jesus no caminho do Calvário, carregando a cruz, uma mulher
enxugou o rosto de Jesus. E isso aqui não é uma lenda, isso aqui é uma tradição muito forte da igreja. Inclusive existe uma relíquia dessa na Itália, em Montepello. Inclusive o Papa Bento XVI foi lá venerar esta relíquia. E as pessoas que são responsáveis por elas mostraram ao Papa Bento XVI que realmente é uma relíquia verdadeira. Veros ícone, daí vem a palavra Verônica. Veros ícone, que quer dizer verdadeiro ícone, verdadeira imagem. O que essa imagem lembra para nós? Eu penso que quando a gente enxuga o rosto de Jesus, talvez numa pessoa que sofre, uma pessoa desesperada, angustiada, deprimida, eu penso que esse rosto de Jesus fica marcado, não num pano, mas fica marcado na nossa alma. A caridade de São Pedro, não é? Encobre uma multidão de pecados. Eu penso que essa imagem lembra isso para a gente. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ao morrer crucificado, teu Jesus é condenado por
teus crimes, pecador. Por teus crimes, pecador. Tenta imaginar a Virgem Maria, como ela estava com seu coração nesta hora. O coração de todo mundo podia sofrer, mas o coração da mãe era diferente. Uma espada de dor vai te transpassar a alma e chegou esse momento. Pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Perdoai-me, meu Jesus. Quinto mistério doloroso, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de João. Tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no em panos com aromas, como os judeus costumam sepultar. No lugar em que ele foi crucificado havia um jardim, e no jardim um sepulcro novo, em que ninguém ainda fora depositado. Foi ali que depositaram Jesus, por causa da preparação dos judeus e da proximidade do túmulo. Com este martelo, usado para cravar os pregos em Jesus, assim também nós ainda o fazemos quando escolhemos pecar. Quando nós não nos desviamos dos nossos erros, dos nossos pecados, nós pegamos como que este objeto novamente e machucamos o Cristo. Neste mistério, eu peço a Jesus que Ele retire cada um de nós destes túmulos que nós possamos estar presos por conta dos nossos pecados. Apresente agora a Jesus, talvez situações de pecados e de erros que você não consegue sair. Que você rezou esta quaresma inteira, pedindo que neste mistério o Senhor lhe conceda a graça da plena libertação destes pecados. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Com a cruz é carregado, e do peso acabrunhado, vai morrer por teu amor. Vai morrer por teu amor. E no primeiro mistério, Jesus agonizando no Horto das Oliveiras. São João Paulo II nos fala: singular vigília de uma noite singular, mãe de todas as vigílias, é a vigília durante a qual a igreja inteira permanece à espera junto do túmulo do Messias, sacrificado na cruz. A igreja espera e reza, ouvindo novamente as escrituras que repercorrem toda a história da salvação. João Paulo II diz que é uma vigília singular, de uma noite singular, é única. E nós devemos tomar esta consciência de que nós estamos à espera da ressurreição. É isso que nós estamos vivendo hoje, aqui às 4 horas da manhã, nós estamos à espera da ressurreição. João Paulo II diz que a igreja reza, ouve, e sobre a inspiração das Sagradas Escrituras, nós estamos percorrendo o caminho da salvação. Se você tiver esta atenção, meu irmão, minha irmã, esta é uma vigília que nos levará para a ressurreição. Nós não vamos permanecer na morte, nós estamos à espera da ressurreição, e a cruz de Cristo nos garante isso. A cruz de Cristo nos garante que ela nos abre as portas do paraíso. Por isso nós estamos esperando, por isso nós permanecemos. Diga assim comigo: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu permaneço em vigília, em espera, não da sua morte, mas da sua ressurreição. A sua morte nos traz ressurreição. Por isso estamos aqui, Senhor. Estende as suas mãos aqui para a cruz. Nesta motivação de estender as mãos para a cruz, esta motivação de que você espera confiante, de que aqui Cristo que foi sacrificado na cruz, traz aqui agora as intenções do seu coração para este primeiro mistério. Coloque aqui as pessoas que você quer rezar hoje neste rosário.
As pessoas que não esperam, que não permanecem, quem não rezam, foi por eles que Jesus morreu na cruz. E quantas vezes você não quis permanecer ou desistiu? Agora tem essa esperança de que permanecendo, de que rezando, aqueles que estão nas trevas ressuscitarão para Cristo, porque esta é a promessa, que nenhum daqueles que o Senhor escolheu se perca, mas chegue a verdade, chegue a salvação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Uma frase dos Arautos do Evangelho diz assim: no sábado santo honra-se a sepultura de Jesus Cristo e a sua descida ao limbo, e depois o sinal da glória, depois o sinal do glória, começa-se a honrar a sua gloriosa ressurreição. Nessa noite nós precisamos percorrer o sepulcro, o silêncio, a solidão, para depois contemplarmos a vitória de Cristo, a ressurreição. Mas nós ainda temos medo da solidão, nós ainda temos medo do silêncio. Quantas vezes para nós a solidão e o silêncio é um verdadeiro flagelo, uma verdadeira dor. Na igreja nós temos tantas congregações de mosteiros, tantas ordens religiosas para demonstrar isso. O silêncio e a solidão também são cura para nós.
Ali no sepulcro nós encontramos muitas respostas. No silêncio do Sábado Santo, nós encontramos muitas respostas. Muitas respostas que procuramos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos. Bento XVI disse: depois do pranto, depois da desorientação da Sexta-feira Santa, seguida pelo silêncio cheio de expectativa do Sábado Santo, na alvorada do primeiro dia depois do sábado, ressoou com vigor o anúncio da vida que derrotou a morte. O Senhor da vida estava morto, mas agora vivo triunfa. Amém. Irmão e irmã, você está no Sábado Santo. Quantos são os católicos que hoje estão na praia? Você acha que são poucos ou muitos? Católicos. Você que está aqui dentro dessa Semana Santa, você que está aqui dentro desse rosário, você acha que hoje cabe praia? Você acha que hoje cabe diversão? Por que que eu estou trazendo isso? Como que os cristãos de hoje em dia estão mais se identificando com o mundo do que se identificando com Cristo? A Semana Santa talvez é o retrato de como que está a sua vida cristã. A forma como vivemos a Semana Santa revela muito como que é aquele cristão. Mas isso eu não estou falando para julgar os que estão agora se divertindo. Porque às vezes tem até familiares seus
que dizem ser católicos e aproveitar esses dias para descansar, curtir a vida, eu não falo para julgá-los, mas eu peço, Jesus, desperta o mundo, desperta os católicos da nossa nação, desperta os católicos para ti. Quantos católicos só são católicos de nome, mas estão bem longe de serem católicos. Amém. Eu quero louvar a Deus porque muita gente começou essa quaresma sendo católico de nome e está terminando essa quaresma sendo um católico de verdade. Amém. Muita gente se confessou, muita gente que há anos não se confessava, muita gente que há anos não voltava para a igreja. Essa quaresma foi um marco para muita gente, essa quaresma foi uma volta para muita gente. Muita gente começou sendo católico de nome e agora é católico de verdade. Olha para quem está do seu lado e diga: eu nunca mais serei católico só de nome, mas eu serei católico de verdade. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. São João Paulo II. O sepulcro, o lugar onde está sepultado Cristo, aquele cujo corpo desejam embalsamar para o proteger a tempo da ação destruidora da morte. Nesse quarto mistério a gente contempla Jesus carregando a pesada cruz no caminho do Calvário. Muitas coisas aconteceram ali.
Uma delas foi que Jesus caiu várias vezes com o peso da cruz, mas não desistiu. Foi até o fim. Foi preciso até que Simão Cirineu o ajudasse a carregar esta cruz, e ele aceitou. Então também a gente não pode desistir. Não desistir, mas persistir. Trocar a palavra desistir por persistir. E certamente, quando a gente não aguentar mais, Deus vai mandar um Cirineu para nos ajudar a chegar até o fim. Então, vamos pedir a Deus, na contemplação desse mistério, pela intercessão de Nossa Senhora, que Ele nos conceda a paciência no sofrimento, o dom do Espírito Santo da fortaleza no sofrimento e a perseverança na graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério doloroso, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Via sacra, com a deposição do corpo sem vida de Jesus no sepulcro, aos pés do Gólgota, a Igreja começa a vigília do Sábado Santo. Nós estamos na expectativa neste Sábado Santo. E neste quinto mistério,
Eu gostaria de clamar o poder da cruz e do sangue de Jesus sobre todos aqueles que um dia se disseram católicos e que por algum motivo o coração endureceu e acabou deixando os caminhos de Deus. Aqui eu quero entregar padres, religiosos, missionários, coordenadores de grupos da igreja, fundadores de comunidades. Eu convido você que está aqui, que você que nos acompanha pelo sistema Canção Nova de Comunicação, a trazer à mente agora uma pessoa que talvez você conheça, um sacerdote que abandonou o sacerdócio, um religioso que saiu e que eram tão próximos a Jesus e que acabaram abandonando este caminho, que pelos méritos da cruz de Jesus e que pelo poder do sangue jorrado da cruz de nosso Senhor, este sangue atinja o coração de todos estes que se afastaram, que estão longe, que estão como que escravos do demônio. Que o milagre da cruz traga também o milagre à vida de cada um destes nossos irmãos que precisam hoje da nossa oração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia.
Nós somos agora mais de 273 mil pessoas em casa. É muita gente rezando nesse Sábado Santo. Isso só rede social, sem contar a televisão. Você que está na TV, não esquece também de ligar o seu celular para mostrar que você está aqui com a gente. Fora vocês que não estão ligando o celular hoje, não tem internet para vocês. Então, já posso dizer que são mais de 300 mil pessoas contando vocês aqui, contando a gente que está aqui. Amém? Amém. Meus queridos, quero convidar você a ficar de pé, dar aquela espreguiçada. Isso. Você imagina como estava o coração de Maria nesta hora? Ela perdeu o seu filho amado. Eu quero neste mistério rezar pelas mamães. Quem é mamãe aqui? Levanta a mão. Oh, meu Deus. Eu sei o tanto de dor que tem no seu coração pelos seus filhos. O coração da mãe sente quando um filho se afasta. O coração da mãe sente quando um filho se perde. E talvez os seus filhos sejam pequenininhos ainda e você ainda não experimentou isso. Então você pode rezar para que seus filhos nunca se percam. Para que seus filhos nunca se afastem. Eu quero pedir para que Nossa Senhora agora interceda por todas as mães. Nossa Senhora Virgem do Silêncio, quero sempre te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora Virgem do Silêncio, quero sempre te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Lágrimas de santidade. Lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio da alma. Mãezinha, minha vida, pra igreja quero consumir. Quero estar ao teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus. Diga. E dizer que na loucura da cruz vou seguir. Ei, depois de tudo isso que aconteceu, se alguém quiser seguir esse homem, ainda é um louco. É louco, porque significa que você está correndo risco de vida. Seguir este homem é loucura, a qual Paulo disse: loucura para os pagãos, mas sabedoria para os cristãos. Depois desse acontecimento, muita gente ainda segue Jesus. Eu e você ainda estamos aqui. E nunca se esqueça, seguir Jesus sempre é um risco de vida. Nós temos que seguir Jesus a tal ponto de que se tiver que morrer, eu morrerei. Como cada apóstolo morreu. O nosso amor e a nossa fidelidade a Deus é tão forte, deve ser tão grande, que nem minha vida está em primeiro lugar. Não, se eu precisar morrer, darei minha vida. Portanto, é loucura. Olha para quem está do seu lado e diga: seguir Jesus é loucura. Loucura para este mundo, mas sabedoria para nós. E eu vou seguir Jesus até o fim. Até o fim. Dá-nos a graça da perseverança, Jesus. Lágrimas. Lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio da alma. Mãezinha, minha vida. O quê? A igreja quero consumir. Quero estar ao teu lado.
cruz, sofrendo as dores de Jesus. E dizer o quê? E dizer que na loucura da cruz vou seguir. Neste primeiro mistério doloroso, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Papa Bento XVI, ele diz: participando desta vigília, a noite central de todo o ano litúrgico, faremos memória do nosso batismo, no qual também nós fomos sepultados com Cristo, para poder ressuscitar com Ele e participar do banquete do céu. Amados irmãos e irmãs, aqui o Papa Bento XVI nos lembra algo muito importante para nós, o nosso batismo, porque é por meio dele que nós sepultamos o nosso homem velho e nascemos para uma vida nova. Estende as suas mãos mais uma vez para a cruz de Cristo. O Frei nos falou um pouco de pessoas que estão ainda na ignorância, estão vivendo essa Semana Santa como uma semana qualquer, porque ainda não sepultaram, não é, na cruz de Cristo os seus pecados. Cristo cravou na cruz os nossos pecados. Mas quantos de nós estamos vivendo ainda como pessoas mundanas, homens velhos, mulheres velhas? Diga para o Senhor: desta vez é para valer. Desta vez é para valer. Eu sepulto mais uma vez, Senhor. Eu sepulto mais uma vez, Senhor. O meu velho homem. O meu velho homem. Os meus pecados. Os meus pecados. Para ressuscitar, Senhor. Para ressuscitar, Senhor. Para uma vida nova. Para uma vida nova. Dai-me a graça, Senhor. Dai-me a graça, Senhor. Pelo teu sangue. Pelo teu sangue. Que cura. Que cura. Cura os meus pecados. Cura os meus pecados. O Senhor morreu na cruz, Senhor. O Senhor morreu na cruz, Senhor. Para curar os meus pecados. Para curar os meus pecados. Para me dar vida nova. Para me dar vida nova. E essa certeza, meus irmãos e minhas irmãs, nós queremos rezar este mistério, sepultando os nossos pecados na cruz de Cristo. Não sei como você está vivendo, como você chegou para esta quaresma, mas aqui crave os seus pecados. Você não é mais escravo, você é livre. Então seja livre para fazer a vontade de Deus. Que o pecado não reine mais em seus corpos, mas que a santidade de vida reine no seu coração. E por isso nós queremos rezar, pedindo a Deus a graça da perseverança, a graça de persistir em não mais pecar. Diga bem forte: eu não quero mais pecar, Senhor. Eu não quero mais pecar. Por hoje não. Por hoje não. Por hoje eu não vou mais pecar. Por hoje eu não vou mais pecar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor me traz até uma inspiração. Aqueles que podem se ajoelhar, se ajoelhe, como sinal de que aqui você está sepultando os seus pecados. É um sacrifício ficar ajoelhado, que a nossa carne quer comodismo. Mas se você pode, faça este sinal como um gesto concreto de que você aqui está sepultando os seus pecados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E se você puder, fique de joelhos esse terço todo, como é nosso costume. Quem pode? Quem pode? No segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Colocaram, por isso, Jesus num sepulcro em que ninguém for ainda deposto, num sepulcro emprestado por um amigo, e afastaram-se. Essa frase de São João Paulo II quer nos iluminar nessa dezena. Quantas vezes você e eu desistimos, nos colocamos no sepulcro e nos afastamos. O Senhor traz ao meu coração muitas pessoas que nos acompanham, que estão aqui, que desistiram já pela doença da depressão, se colocaram no fundo da depressão. Você mesmo dizia para você: essa é a minha morte, esse é o meu sepulcro. Mas esse sábado santo, o Senhor quer devolver a você toda a esperança da vida, da ressurreição. O Senhor quer te curar dessa depressão. Até mesmo Jesus coloca no meu coração pessoas que desenvolveram a depressão porque tiveram histórias mal resolvidas com familiares, perderam seus familiares, perderam seus familiares. Talvez você perdeu o seu pai, não conseguiu se despedir, não conseguiu viver o perdão com seu pai, com a sua mãe, perdeu eles. Mas Jesus, hoje nesse sábado santo, Ele vai na mansão dos mortos. Ele é o Senhor do tempo e da história. Por isso Ele está devolvendo a você a chance de uma vida nova. Ele quer te tirar desse sepulcro, dessa sepultura, dessa flagelação que é a depressão. E o que o teu pai e a tua mãe lá no céu estão esperando de você é a santidade aqui na terra. Jesus está te dando uma nova chance, está te devolvendo a saúde, para que você possa viver a santidade. Somente isso é a santidade. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Papa Bento XVI disse: por fim, na noite do Sábado Santo, celebraremos a solene vigília pascal. Hoje à noite, na qual nos é anunciada a ressurreição de Cristo, a sua vitória definitiva sobre a morte, que nos interpela a ser nele homens novos. Amém. Convido você a colocar a mão na sua mente, a mão na sua cabeça. Eu quero pedir pelo poder da coroa de espinhos de Jesus. Tanto que o diabo tem atormentado a sua mente. Tanto que o diabo tem atormentado a sua mente. Eu quero pedir agora neste Sábado Santo, que o Senhor traga paz à tua mente. Senhor, pelo poder da tua coroa de espinhos, pelo poder das tuas chagas, Senhor, quanto ataque estamos recebendo na nossa mente. Quanto ataque espiritual. Quantas palavras que nos foram ditas, que ficam registradas na nossa mente e nos perturbam. Quantos fatos do passado que atormentam a nossa memória. Quantos fatos do passado, como abuso, como adultério, como a traição, como o abandono, a decepção, traumas da infância, traumas da adolescência, traumas da vida. Senhor, quantas são as tribulações, quantas são as afrontas, e o diabo tem se utilizado dos nossos traumas, o diabo tem se utilizado da nossa história para nos aprisionar, para prender a nossa mente, para escravizar os nossos pensamentos.
Senhor, eu peço agora que o Senhor banhe a nossa mente e que o Senhor proteja a nossa mente contra todo o ataque do inimigo infernal. Em nome de Jesus. E tira, Senhor, todo pensamento de morte. Quantas pessoas que até mesmo pensaram em tirar sua vida. E tira, Senhor, pensamentos de ansiedade, preocupações com amanhã, preocupações com o futuro, preocupações excessivas. E tira, Senhor, agora todo medo, tanto que o diabo interfere na nossa vida com o medo. O medo de que não vai dar certo. O medo que nos paralisa. O medo que não nos deixa avançar. Em nome de Jesus, seja livre do medo agora. Em nome de Jesus, seja livre de pânico, de ansiedade, de solidão, de trevas. Todo combate espiritual na mente, Jesus, agora seja liberado para tantas pessoas. Recebe a libertação. Recebe a libertação em nome de Jesus. Traz paz à nossa mente. E o Senhor vai organizando os seus pensamentos. O Senhor vai trazendo paz para os seus pensamentos. Tira do nosso pensamento todo pensamento de crítica, de julgamento, de vingança, de justiça humana. Traga paz, Jesus. Tira toda a dor de cabeça. Quantas pessoas sofrendo com enxaquecas provinda de preocupações excessivas, que seja curada agora em nome de Jesus todos os problemas na sua cabeça. Várias pessoas que têm tido insônias à noite por conta de pensamentos. Até mesmo o Senhor me fala, você tem, o seu sono tem sido assaltado por pensamentos de morte. Isso te causa muita angústia. Isso te tira o sono. Espiritualmente, esta cruz que está nas mãos do Frei, espiritualmente, na fé, que o Senhor coloque sobre sua cabeça, em nome de Jesus, e no nome dele que eu estou pedindo, de hoje em diante você possa ter um sono tranquilizador, em paz. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. Numa homilia sobre o Sábado Santo, retirada da liturgia das horas, diz o seguinte: eu te ordeno, acorda tu que dormes, porque não te criei para permaneceres na mansão dos mortos. Levanta-te, obra de minhas mãos, eu sou a vida dos mortos. Levanta-te, obra das minhas mãos, levanta-te, ó minha imagem, tu que foste criado à minha semelhança. Levanta-te, saiamos daqui, tu em mim e eu em ti. Somos uma só e indivisível pessoa. A quarta dezena dos mistérios dolorosos, em que Jesus, ele caminha no Calvário, no caminho do Calvário, carregando a pesada cruz dos nossos pecados, faz a gente lembrar aquilo que São Pedro disse, não é? Na sua cruz, ele carregou os nossos pecados, e nas suas feridas, ele carregou as nossas enfermidades. Então vamos depositar na cruz de Jesus os nossos pecados. Certamente a gente já se confessou muitas vezes, Deus já nos perdoou, mas sempre é bom a gente renovar esse ato de contrição, de entrega dos pecados a Deus, de pedir perdão pelos pecados cometidos. E pedir também que nas chagas de Jesus, aquela cruz pesada machucou os ombros de Jesus, e depois suas mãos foram pregadas na cruz, seus pés, seu coração foi transpassado pela lança do soldado. Então nessas santas chagas, vamos colocar as nossas enfermidades, pedindo a Jesus que pelas suas santas chagas, todas as nossas misérias físicas, espirituais, psicológicas, afetivas, emocionais, sejam curadas nesta hora, pela graça da cruz de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco,
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério doloroso, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. De uma homilia sobre o Sábado Santo, retirada da liturgia das horas, diz assim: Por ti, eu, o teu Deus, me tornei teu filho. Por ti, eu, o Senhor, tomei tua condição de escravo. Por ti, eu que habito no mais alto dos céus, desci à terra e fui mesmo sepultado abaixo da terra. Por ti, feito homem, tornei-me como alguém sem apoio, abandonado entre os mortos. Por ti, que deixaste o jardim do paraíso, ao sair de um jardim fui entregue aos judeus e num jardim crucificado. Neste Sábado Santo, a experiência que Jesus me deu a fazer é imaginar como estava o coração daqueles apóstolos neste dia de sábado. Como estava o coração daqueles que haviam deixado tudo, bens, família, para seguir a Jesus. Como estava o coração daquelas mulheres ao ver que aquele a quem eles se haviam confiado não estava mais no meio deles, e não só não estava mais, mas estava depositado agora morto dentro de um sepulcro. Eu convido a você que está aqui, você que nos acompanha agora pelas redes sociais, pela TV Canção Nova, assim como certamente em um dado momento brotou a esperança no coração dos apóstolos, daquelas mulheres, dos discípulos de Jesus, eu convido você
a bater no peito e dizer assim: há esperança. Há esperança. Há esperança. Há esperança. Talvez você chegou ao final desta quaresma, neste último dia que nós estamos rezando o Santo Rosário, e você ainda não viu o seu pedido atendido pelo céu. Mas Jesus está dizendo a muitos de nós, neste dia de sábado, há esperança. Olha para essa pessoa que está do seu lado e diz isso: há esperança. Há esperança. Há esperança. Há esperança. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Se você pode, fica de pé. Olha para essa cruz, fica em pé você que está em casa, você que está aqui. É sábado santo. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe para a cruz, essa é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por
morte porque eu te amo. Oh, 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 ninguém te ama como eu. E se puder, eu vou pedir para a Canção Nova desligar todas as luzes, inclusive a lá do fundo. E você vai acender a luz do seu celular, como se fosse uma vela. Como se fosse uma vela. Olha que coisa linda. Nós estamos velando Jesus. Nós estamos velando o Senhor. Ah, o nosso Senhor vai ressuscitar. O nosso Senhor vai ressuscitar, amém? O nosso Senhor vai ressuscitar, amém? Amém. Você crê nisso? Há esperança, há esperança, há esperança. Tudo aquilo que já foi dito, não desista, não desista. Não desista porque Ele te ama. Quantas coisas você tem enfrentado? Quantas coisas você tem enfrentado, quantas coisas você tem vivido. Jesus está contigo em todos os momentos, em todos os momentos, em todas as horas. Eu sei bem o que tens vivido, eu sei bem o que tens vivido. Sei também que tens chorado. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Tenho andado ao teu lado. Tenho andado ao teu lado. Junto a ti permanecido, eu te levo em meus braços. Olha isso, por quê? Pois sou teu melhor amigo. Prova, ninguém te ama como eu. Que o amor de Deus seja derramado em nossos corações agora e que você nunca mais duvide que Deus te ama. Essa é uma das grandes estratégias do diabo, que a gente desacredite do amor de Deus. E essa é a maior prova de que o Espírito Santo foi derramado nos nossos corações. O amor de Deus foi derramado. A prova é que o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Eu peço em nome de Jesus agora, que o amor de Deus seja derramado no teu coração. O amor que vence o medo. O amor que vence o pecado. O amor que vence a desesperança. Em nome de Jesus. Amém. Olha para quem está do seu lado e diga: há esperança. Diga para ela: nada está perdido na sua vida. Eu tenho certeza que os apóstolos nessa hora se abraçavam, dava força um para o outro. Dê força para o irmão que está do seu lado agora. Abraça ele, dê força para ele. Fala: não desista, não desista, não desista, não desista. Eu tenho andado ao teu lado, junto a ti permanecido. Eu te levo em meus braços. Ele é o nosso melhor amigo. Pois sou teu melhor amigo. E neste primeiro mistério,
nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Da homilia sobre o Sábado Santo, retirado da liturgia das horas, diz o seguinte: vê em meu rosto os escarros que por ti recebi, para restituir-te o sopro da vida original. Vê nas minhas faces as bofetadas que levei, para restaurar conforme a minha imagem a tua beleza corrompida. Vê em minhas costas as marcas dos açoites que suportei por ti, para retirar dos teus ombros os pesos dos pecados. Vê minhas mãos fortemente pregadas à árvore da cruz por causa de ti, como outrora estendestes levianamente tuas mãos para a árvore do paraíso. Adormeci na cruz, e por tua causa a lança penetrou no meu lado. Como Eva surgiu do teu, meu sono vai arrancar-te do sono da morte. Minha lança deteve a lança que estava voltada contra ti. Dá uma olhadinha para a pessoa do seu lado, diga para ela: foi por você. Foi por você. Diga mais forte para ela: foi por você. Foi por você. Eu penso que só essa frase basta para resumir aquilo que nós escutamos agora. Abraçado com essa pessoa do seu lado, cante mais uma vez, olhando para a cruz. Ninguém te ama. Ninguém te ama como eu. Cante forte. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama. Ninguém te ama como eu. Só as vozes, só as vozes. Ninguém te ama. Ninguém. Ninguém te ama. Foi por ti porque te amo. Diga para essa pessoa: aguenta firme. Aguenta firme. Aguenta firme. Aguenta. Foi por você. Foi por você. Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Padre César Augusto dos Santos diz assim: nossa vida deverá ser um permanente sábado santo, não com o vazio, mas pleno de fé, de esperança, na certeza da vitória da vida, e que também teremos o reencontro que Maria teve, e será para sempre. Nossa Senhora é o nosso modelo, é nossa mãe, nossa mestra, nossa rainha. Ela é também chamada na igreja como tipós, nosso modelo, um exemplo. E assim como Nossa Senhora viveu esse glorioso encontro com o Senhor, em Maria se cumpre a palavra do salmista que diz: ele não teme receber notícias más, porque o seu coração confia no Senhor. Nós não podemos, meus irmãos, minhas irmãs, temer as notícias más, porque a exemplo de Maria, sabemos que alcançaremos a glória da ressurreição. Não tema receber notícias más. Se você vive um tempo difícil na sua vida, não temas. Não temos porque irá passar, você irá encontrar o Senhor ressuscitado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Padre César Augusto diz: Jesus é vida. Nossa Senhora, verdadeira discípula, na manhã do sábado permaneceu, apesar da dor, do luto, esperançosa. Ela acreditou nas palavras de seu filho e não permitiu que o sofrimento pela perda dissesse a última palavra, mas que a palavra definitiva seria a promessa de seu filho, a própria palavra, que disse que iria ressuscitar e que ele era o caminho, a verdade e a vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. Palavras do Padre César Augusto dos Santos. Como Maria, com o coração em luto, a Igreja aguarda esperançosa que a promessa do Cristo se cumpra, que Ele surja
que Ele ressuscite. A ausência não é a experiência do vazio, mas aprofunda a presença desejada. Nessa quarta dezena dos mistérios dolorosos, há uma cena impressionante. É exatamente quando Jesus encontra com Nossa Senhora no caminho do Calvário. Imagina aqueles dois olhares se cruzando. A mãe mais santa do mundo e o Filho de Deus. Quanta coisa passou nesses corações. São Luís de Montfort, no livro dele, O Tratado da Verdadeira Devoção à Virgem Santíssima, ele diz que Nossa Senhora não tira as nossas cruzes. Ela não tirou a cruz de Jesus, mas ele diz que ela adocica a nossa cruz. Como assim adocica a nossa cruz? Quando uma mãe tem que dar um remédio um pouco amargo para uma criança, a mãe põe um pouco de açúcar, não é? E a criança bebe o remédio. Não pode deixar de tomar o remédio, porque se não tomar o remédio não fica curado. Então a gente também não pode abandonar a cruz. Mas Nossa Senhora ajuda a gente a carregar a cruz. São Bernardo, doutor da igreja, dizia: nas horas difíceis, olha para a estrela, chama por Maria. Quando as lágrimas rolarem dos seus olhos, olha para a estrela, chama por Maria. Quando a morte abalar a sua vida, olha para a estrela, chama por Maria. E ela vai te ajudar a não desistir, mas sempre persistir. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Quero pedir a canção nova que pode acender toda a luz do centro de evangelização. Quero convidar você a ficar de joelhos nesse último mistério. E neste quinto mistério, nós vamos contemplar a crucificação e morte de Jesus. Hoje à noite, nós vamos ter a celebração da paixão. Lembrando que hoje nós terminamos os nossos 40 dias. Olha para quem está do seu lado e diga: acabou. Amanhã nós estaremos juntos. Não terá rosário amanhã na madrugada, mas por providência de Deus, nós vamos ter um rosário segunda-feira de Páscoa, às 4 horas da manhã, a gente vai se encontrar de novo, ok? Segunda-feira, para a gente ir se despedindo aos poucos. Então eu vou rezar na semana que vem, segunda, quarta e sexta. Depois, aos poucos, a gente vai ficando só sexta-feira. Lembrando que toda sexta-feira nós vamos rezar juntos, toda sexta-feira. Lembrando que se você quiser viver outros 40 dias, vai chegar os 40 dias com São Miguel Arcanjo. Se prepare, de 15 de agosto a 29 de setembro. Mas hoje você vai viver a celebração da Páscoa na missa da noite. Você aqui na Canção Nova, você na sua paróquia, na sua diocese. Neste quinto mistério contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Palavras do Padre César Augusto dos Santos. Hoje à noite iremos celebrar a vitória da vida, a ressurreição de Jesus, o encontro do Filho ressuscitado com a Mãe que deixará de ser a Senhora das Dores para ser a Senhora da Glória. A esperança porque a vida porque a esperança, porque haverá a ressurreição. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosa nós ouvei. E depois deste desterro mostrai, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Chegamos ao fim dos 40 dias. Parabéns para você, parabéns para você, parabéns para você. Jesus ficou feliz com a sua fidelidade. Houve muita fidelidade, houve muito sacrifício. Deus viu cada sacrifício, Deus viu cada renúncia, Deus viu cada cochilada. Deus viu tudo, Deus viu tudo, e você ganhou recompensas, você ganhou recompensas. Deus sabe tudo que você passou esses 40 dias. Você deu apenas um pequeno sacrifício para Deus, e Deus te honrou, e Deus te honrou, e vai te honrar mais. Sacrifício de hoje, propósito de hoje, passar um dia de silêncio, até o dia, até a hora da celebração da Páscoa. A você que está em casa, a gente se despede. A você que está aqui, foi uma honra rezar essa semana inteira com você. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe para a cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Te ama como eu. Ninguém te ama como pra cruz, esta é a minha grande prova.